Hoje o objetivo da aula é a gente falar de válvulas cardíacas. As válvulas cardíacas, elas são importantíssimas, porque elas são fonte frequente de patologias. Na radiografia de tórax, você vai encontrar as válvulas em dois cenários, basicamente. Um, quando elas estão muito calcificadas, ou dois, quando você vê as próteses de válvula, tá? Então, quando você tem um desses dois cenários, você pode identificar. Por que que você não identifica uma válvula normal? Você não identifica uma válvula normal, porque a válvula normal tem a mesma densidade de partes moles. Então, com a densidade de partes moles igual a do coração, você não consegue fazer uma silhueta, você não consegue fazer um contraste entre as duas estruturas, você não vai ver as válvulas. As válvulas, não só as coronárias, mas as válvulas também podem calcificar. Existe até a mesma estratégia, tem um exame que chama score de cálcio, tomografia de tórax para quantificar o score de cálcio, que é basicamente medir o cálcio que existe. É muito utilizado para as coronárias, tá? Tem um valor preditivo negativo, né? Quando você tem um score de cálcio zero, dá uma segurança e hoje já tem trabalho que mostra até desfecho melhor para paciente que tem score de cálcio negativo, tá? Então, você pode medir o cálcio das coronárias, mas você pode medir, além disso, você pode medir inclusive o das válvulas. O mesmo software você pode utilizar para quantificar o cálcio das válvulas. Na radiografia, ela precisa estar bem calcificada para você ver, porque para você separar um branco aqui no meio desse branco do coração, você precisa fatidicamente ter um cálcio bem condensado, bem extenso, para você ver. Nem sempre você vai ver calcificação de válvula na radiografia. Beleza. Mas como é que faz para a gente identificar as válvulas? Então hoje a gente vai usar a estratégia que eu gosto, que é o seguinte. A gente vai falar de válvula, mas a gente vai falar de válvula olhando a tomo e olhando a radiografia de tórax. Beleza? Por que que eu gosto de fazer desse jeito? Porque a gente, como radiologista, e aí vou falar de mim, tá? Vou falar do meu treinamento. A gente entra no R1 sonhando com a tomografia já. Seu sonho já é dar laudo de tomografia. E aí, muitas vezes, nesse afã, nessa vontade, nesse ímpeto de aprender a laudar tomografia, você vai laudando a radiografia sem se ater aos detalhes anatômicos. Então eu, por exemplo, tive muita dificuldade depois para fazer o de trás para frente, porque ninguém me mostrou a anatomia passo a passo. Então eu acabei interpretando a radiografia de tórax meio que por padrões. E era curioso, porque às vezes, quando pegava um staff mais graúdo, mais cascudo, aí, como a Celeste diz, 35 anos de formado, ou seja, que aprendeu primeiro no raio-x de tórax e depois foi levado para tomografia, era impressionante a quantidade de informação que ele conseguia tirar da radiografia de tórax. Tá? E isso eu vejo muito nas reuniões clínicas. O que acontece? Você vai para a reunião clínica com cirurgia de tórax, você vai para a reunião clínica com a cardio, e os caras sabem tudo de anatomia. Tudo, tudo, tudo de anatomia. E quando eles sabem de anatomia, por quê? Para ele entrar na cavidade, para ele dissecar o mediastino, ele precisa dominar todas as relações aqui. Quem está anterior, quem está posterior, se ele pode dissecar, se ele vai cortar um nervo, se ele vai cortar uma artéria, se o bronco passa por cima da artéria, se a veia passa por cima da artéria. Isso tudo ele já tem um mapa. Na tomografia, muitas vezes, o que a gente faz é o quê? A gente vai olhando e não memoriza mais, não aprende mais, não tem de cor a anatomia. E isso dificulta muito quando você quer transpor para a radiografia. Na radiografia nem sempre é tão óbvio. Então, vamos lá.
Valvas cardíacas. Quais são as valvas que a gente tem? A gente tem a valva mitral, que separa o quê? Átrio esquerdo do ventrículo esquerdo. A gente tem a valva aórtica, que fica onde? Na saída do ventrículo esquerdo. A gente tem a tricúspide, que separa o VD do átrio direito, o átrio direito, ventrículo direito. E a gente tem a valva pulmonar, que está na saída do VB, ali, junto com a artéria pulmonar. Você tem essas quatro válvulas. A infinita maioria dos seus problemas vão estar onde? Mitral e aórtica, lado esquerdo do coração. Quando você está falando de lado esquerdo do coração, vamos para as câmaras cardíacas, tá? Anatomia das câmaras cardíacas. O que você tem que saber? Que as câmaras cardíacas esquerdas, elas estão aonde? Elas são posteriores, tá? Elas são posteriores. Deixa eu botar um perfil aqui para ajudar a gente. As câmaras cardíacas esquerdas, elas são posteriores. Então, olha aqui, ó. Ventrículo esquerdo, átrio esquerdo. Então, o átrio esquerdo, ele fica posterior e mais alto. Tá? Deixa eu reconstruir essa... Pronto. Aqui, ó. Aqui você tem o raio-x de tórax em perfil. Aqui você tem a reconstrução sagital. Tá? Então, o contraste muito intenso está do lado direito ainda. Tá? Então... Você tem aqui ventrículo direito, ventrículo esquerdo e aqui mais alto você tem o quê? Átrio esquerdo. Então você começa a entender que o ventrículo esquerdo no perfil está projetado aqui e o átrio esquerdo está projetado aqui. Então isso te ajuda a entender o quê? A anatomia do perfil. Então olhar... A tomo te ajuda a entender o que é que você vai procurar no perfil. Beleza. Vamos voltar para cá. Rodrigo, olhando para a radiografia, só no PA eu tenho como separar o que é valva aórtica da valva mitral? Eu tenho como separar? Você pode fazer algumas estratégias, tá? A primeira estratégia é você dominar a anatomia. Essa interface aqui, essa borda lateral, que câmara é essa aqui? Essa interface formada pelo pulmão, pelo lobo médio e quem? Vão respondendo ali, tá? Que eu dou uma olhada. Quem tá aqui é o quê? É o átrio direito, beleza? As câmaras cardíacas anteriores são quem? Átrio direito e ventrículo direito. Então, se eu for desenhar aqui de forma prática, o que, que eu tenho aqui? Eu teria uma situação mais ou menos dessa aqui, ó. Átrio e ventrículo direito. O ventrículo esquerdo e o ventrículo direito, eles têm o quê? Uma sobreposição. E o átrio esquerdo fica assim. Então, eu teria o ventrículo esquerdo, isso não, o amarelo aqui não ficou bom. Você tem um monte de sobreposição aqui no PA, beleza? Deixa eu apagar esse aqui. Pronto. Quando você procura pelo átrio esquerdo, ele tá mais alto e ele tá mais nesse sentido. Quando a gente fala de aumento do átrio esquerdo, a gente tá falando de quê? A gente tá falando dos sinais do aumento do ângulo carinal. Então, o átrio esquerdo, ele abre a perna da carina quando ele aumenta.
o átrio esquerdo pode fazer sinal aqui do duplo contorno. Deixa eu dar uma janelada aqui, ó. Ó, o átrio esquerdo fazendo sinal do duplo contorno aqui. E ele pode fazer isso aqui, ó. A aurícula do átrio esquerdo pode fazer surgir o quarto arco. Então você tem um aumento do átrio esquerdo aqui. Show! Por que que eu tô falando disso? Para te situar do ponto de vista anatômico, beleza? Ó, câmaras direitas estão muito cheias de contraste aqui. Esse é um protocolo para TEP, tá? O contraste ainda está predominantemente do lado direito. Então você tem aqui, atrás do externo, você tem o ventrículo direito e o átrio direito. O átrio direito está aqui fazendo a interface com o lobo médio do pulmão direito. Perfeito. Então você sabe que esse aqui é o átrio direito. Aonde que está o ventrículo esquerdo? O ventrículo esquerdo está aqui. Quando você sai do ventrículo esquerdo, quem sai do ventrículo esquerdo? A aorta. E a aorta tem um trajeto para a direita e depois ela faz a crosta. Vou te mostrar isso aqui para você não esquecer isso nunca mais, tá? Ó. Essa é a reconstrução coronal da tomografia, que fica parecido com o quê? Com o PA. Olha o ventrículo esquerdo aqui. A aorta saindo, apontando para o lado direito, ó. E depois ela faz a curva para vir aqui fazer o quê? O primeiro arco mediastinal do lado esquerdo. Se você for bem sistemático, você vai ver que essa calcificação, essa ateromatose está aqui, ó. Deixa eu dar um zoom para te ajudar, ó. Ateromatose, ateromatose. Você tá vendo essa ateromatose aqui. Tá vendo o arco mediastinal aqui, a interface entre a aorta e... Beleza. Rodrigo, mas você tá falando muito de anatomia e não falou diretamente da válvula. A gente tá se preparando para te falar. Ó, lembra quando eu te falo que o aumento do átrio esquerdo empurra o ângulo da carina, ele levanta essa perna do brônquio? Olha aqui o átrio empurrando o brônquio, ó, o brônquio aqui e o átrio aqui. Então é o sinal da bailarina, que é como ela pulasse a perna dela, que era para ser assim, ela faz, ela abre, né? Ela fica mais alta. Como é que você mata isso no PA? Desenha uma linha. Se você quiser ser muito categórico, desenha duas. Assim. Se você desenhar uma linha do seio cardiofrênico até a projeção do quarto arco mediastinal, o que tiver para baixo vai ser válvula mitral. O que tiver para cima vai ser válvula aórtica. É até relativamente óbvio. Para pensar comigo. Deixa eu botar o sagital aqui para você não esquecer. Ó. Lembra do perfil que a gente falou que o coração esquerdo é posterior? Então, eu tô te dizendo que o coração esquerdo é assim, né? Não tá perfeitamente desenhado, não. É assim. Coração esquerdo está aqui. O átrio, ele é mais posterior e mais alto. Então você olha para cá, o átrio está para lá. Beleza. Se as câmaras estão alinhadas assim, mais deitadas, quem é que se comunica aqui? A mitral. Porque a aorta sai para onde? Para cima. Está aqui. Então quando você olha no perfil,
a válvula aórtica ela é mais alta que a válvula mitral. Então, é só reproduzir isso aqui. Então, o que você precisa saber? Desenhar essa linha do ângulo cardiofrênico para quê? Para projeção do quarto arco mediastinal. Por que eu estou falando projeção? Porque na projeção, você nem sempre vai ter um aumento do átrio, né? Então, você pode não ter esse quarto arco. Ele pode estar retinho aqui. Massa. Então, tá para baixo, mitral. Tá para cima, aórtica.